As relações diplomáticas Brasil-China foram retomadas em 1974, ainda no regime militar. E na década passada ganharam a condição de parceria estratégica, reforçada com a visita que o presidente Michel Temer fez ao país no ano passado. A China fica localizada na Ásia. É a segunda maior economia do mundo, com um PIB de mais de 11 trilhões de dólares em 2016. E possui a maior população do planeta, mais de 1 bilhão e 300 milhões de habitantes. Interessada em manter um crescimento econômico de quase 10% ao ano nas duas últimas décadas, a China se tornou um dos maiores importadores do mundo. E o Brasil aproveitou a oportunidade e passou a ser um dos maiores fornecedores de matérias-primas para o país asiático. Tanto que, desde 2009, a China virou o maior parceiro comercial do Brasil no mundo. No ano passado, as trocas entre os dois países somaram quase 58 bilhões e meio de dólares. Entre os principais produtos exportados pelo Brasil estão soja, minério de ferro, petróleo, carnes e aviões. Já nas importações da China, se destacam eletroeletrônicos, painéis solares, adubo, pneus e peças para computadores. A mudança na economia vai trazer mais chance de negócios.